Ô Gaveta, me diz aí o filme que mais te emocionou na sua vida. Marley, eu. Sério mesmo? O que eu mais chorei? Mentira que foi. Porra, tu vê cachorro morrendo. Porque o filme é sádico. O filme é tipo, o cachorro tá morrendo. Não, Você olha o sabe cachorro. O que ele tá morrendo, olha, tadinho. Vai morrer. Ele fecha o olho bem lentinho. É, sério mesmo? É, não vejo esse filme, não. Cor Púrpura também chorei muito. Qual? A Cor Púrpura. Cor Púrpura. Do é muito Vermelho. Bom. Chorei muito. E mas tá, o Marley eu foi. Tá meio 0-4, hein, paizão? Começa mesmo. Assim. Mas o Marley eu foi foda. Marley eu foi foda. Pô, vou ter que pensar numa pergunta. Pô, o filme posso que eu mais fazer? Chorei. Não, vamos falar cada um. Vamos Peixe falar grande. Pode falar, pode falar. Foi. One Piece, a Vingança. Não, foi aquele lá da... Caralho, foi. Aquele filme da Pixar. Caribe. Ah, é. Família Adams. Clique. Quem que vai chorar no Família Adams, cara? Eu chorei no clique. Não, eu chorei. Mas eu chorei naquela merda. Me emociona no hotel. Ah, hoje. É. Na parte do. Na pra nata quem, na rua. Pra quem é muito ligado com família, como é que chama, mano? Caralho? Eu chorei no clique. Eu também chorei. É o... Eu só faço chorar em filme. Tá? Cookie, a vida é uma merda. Na vida... Cookie? Cookie, a vida é uma merda. Assista o amanhã, Cookie. Na sessão da tarde. Cookie, a vida é uma merda. Existe o filme Cookie, a vida é uma merda. Cookie, o cara é porra. A vida é uma merda. Puxa, cara, de onde vem isso? Caralho, pô. É Coco, a vida é uma festa. A vida é uma bosta. Não. Cookie, a vida é uma merda. Agora que eu entendi o que é. Então, eu nunca vi esse filme. Eu chorei, porra, eu chorei forte nesse filme também. Cookie, a vida é uma merda, eu chorei. Moleque, eu tava com o Cauê Moura do meu lado no avião. Eu choraria gente... também. Porra, esse filme é aí eu esse vi, eu começava a chorar, eu chorei e já soluçasse. E eu esse com vergonha é de chorar. Esse filme é Cookie, a vida é uma merda. Vamos fazer um filme chamado Cookie, a vida é uma merda. Bel e o mendigo. Minha avó morre, a avó morre, tudo dá tudo errado na vida dele. Né? São os mortos com o bumbum dos vivos. Ele faz uma invertida. Coco, a vida é uma merda. Cara, Coco, a vida é uma festa. Coco, a vida é uma merda. Esse paralelo é muito bom. Vida é uma... Que a Disney fazer a Pixar? A vida é uma merda. A versão pornô do título do filme, que Cookie, parece, não é? Maluco. É a versão Magal. Você tem que fazer a versão Magal dos filmes, cara. Imagina a Pixar fazer um filme chamado A Vida é uma Merda. Exterminador Sem Futuro. Pixar. Pixar. A gente pega, vamos fazer um quadro só dos títulos de Magal. Liga da Injustiça. Liga da Injustiça. É. Exterminador Sem Futuro. Mas o filme da Pixar chamado A Vida é uma Merda. É uma merda. A Pixar não tá meio fudida, não tá? Os últimos filmes não tem sucesso. Acho que tem que lançar o último filme deles, tem que a ser. A vida é uma merda. A vida é uma merda. A lamparina pula no nome da pizza. Cai, quebra. Quebra a luz. Pega uma Glock. Caralho, minha barriga tá doendo. Porra, aí é foda. A vida é uma merda. Eu gostei muito. Posso fazer pergunta? Pode. Ah, não era pra todo mundo falar o filme que... Ah, é verdade, verdade. Cookie na vida é uma merda. Porra, pior que eu tava com o filme na ponta da língua, eu não lembro. Detona Ralph, eu lembro assim. Ah, para, cara. Eu acho que vocês choram. Eu fiquei emocionadinho com o filme. Caralho, mas é foda. Como é que eu fui na gaveta? Final. Tu... Mas assim... gaveta, porra, tu ficou emocionadinho com o Detona Ralph? Caralho, fui eu que falei, porra! Ele falou que ele também ficou. Eu fiquei. Por que tu xinga ele, não me xinga? É, verdade. Porque ele é eu sou convidado. Eu não xingo Detona Ralph. Eu tenho prioridade. Foda, não, mas olha só, eu fiquei. Ele é foda. Eu fiquei, mas pena que é uma imitação do Iron Giant, né? O Gigante de Ferro é a mesma coisa, ele fez a mesma coisa que o Iron Giant. E aí no Iron Giant tu chora mais. Como é que acaba o Detona Ralph? Todo mundo falou que é meio bobo. Porque o Detona Ralph, ele é... Não, meu filme não é bobo, meu. Não, eu já chorei com mais filmes. Porra, meio bobo, a Cor Púrpura. Eu falei, a Cor Púrpura. É filmado. Eu já chorei com mais filmes, mas o que eu lembro mesmo é o Detona Ralph. Eu tava com a mulher na escola, eu chorei pra caralho. Não, cara, é que eu queria falar do filme que eu chorei, até hoje eu não sei por que eu chorei. Que é um filme coreano chamado Primavera... Cara, qual é o nome? Primavera, Verão, Outono, Inverno. Cara, eu terminei... Então, Primavera 04. Digimon, a Primavera do Totoro. Eu terminei de ver o filme, eu comecei a chorar. Tipo, a debulhar em lágrimas. Porra, lembrei. Não sei por quê, que eu não sei. Caralho, túmulo dos vagalumes dos túmulos. Chorei pra caralho. Chorei mas pra é um caralho. Puta filme, cara. Um filme. Cara, o primeiro filme que eu chorei, que eu demorei muitos anos pra chorar com o filme, é um filme que é do Clint Eastwood como diretor. E aí é um maluco que sequestra um garotinho que sobre é... Meninos e Lobos. Não, não, não. Esse filme é uma merda, sobre Meninos e Lobos. Tentei. Não é, não. Não, cara, qualquer filme que eu adivinho, qualquer filme aí...
que eu adivinho o final, eu já acho uma merda. Ah, mas depende. Do desculpa. Ah, outra, vai lá, né? Shyamalan, hein, Night Shyamalan. Calma, Selbit. Deixa o enigma pra quem sabe. Deixa eu contar a porra do filme que eu chorei. Fala. O Shyamalan está em desespero dizendo que existe Marley e eu dois. Não é possível. Não existe, não. Tem sim, tem sim. Ah, cara. É sério. O cachorro volta pra assombrar. Cachorro é só uma lente. Meu irmão, o que tem de cachorro fantasma no Brasil, mas não é sacanagem, não. No Brasil, o bagulho se passa nos Estados Unidos. Já veio pro Brasil. Um, o dois, não. É no Brasil, é cachorro fantasma. O dois se passa lá em João Pessoa. Vem um caramelo, vem virata caramelo, vem... Nossa, é uma bagunça. Rapaz! Caralho. Tem uma hora que eles estão na ponta do Seixas ali em João Pessoa, meu irmão. Que aí o cara que não chorou naquela cena do filme já morreu por dentro. Há muito tempo. Vem um cachorro gritando os pantanais. Aquele céu bonito de João Pessoa. Caralho, vai tomar no cu. Cara, chamar o Richard Gere pra gravar isso aqui no... Isso aqui no Brasil. Richard Gere? Já botou o Richard Gere no Marley? É. Não, mas ele tá no Marley e eu. Não, cara, esse é outro filme de cachorro. Ah, é outro filme de cachorro, pô. Aí é foda também. Para de matar cachorro pra fazer filme, porra. Ué, mas ele tem o filme de cachorro também. Porque eles roubaram a ideia do Japão lá, pô. Eles pegaram a ideia lá. Eles roubaram o cachorro. No Marley é aquele cara faz um... Ele roubou um cachorro, o cachorro. Mas é, o cachorro da, que tem lá na rodoviária do Japão. E nem né? Se é o contrário, é o cara que morre, não é o cachorro. Caralho, né? Não. Esquece, o filme mais idiota que tem no mundo. O cara morre no começo do filme. Aí a porra do cachorro rindo na estação de trem o filme inteiro. Ah, é. Pra... Brasil. Sai! Não, até um dia que é inverno, o cachorro morre congelado, não é isso? Não. Ah, não? Caralho, o que vocês estão assistindo, galera? Pô, mas galera, esse negócio, filme que cachorro morre errado, tem que ser proibido, não é isso? O meu não morre cachorro nenhum, mas eu não lembro o nome. Ai, pô. É um assaltante que sequestra um garoto que é testemunha de Jeová. Brasileirinhas 27, e aí depois... chorei muito. Aí depois ele toma tiro pra caralho. É, o filme é bonito pra caralho. A relação dele. Tem disso, não sei mais. Brasileirinhas 27, caralho. Putaria no Nordeste. Brasileirinha 27, que isso, cara. Nenhum cachorro morre nesse filme. João Pessoa pegou fogo, paizão. Meu irmão. Cachorro não morre nesse filme. O chat sabe. Que merda. Pô, mas tem muito filme do Estúdio Ghibli que eu, porra, desabei. Mano. Não, os filmes do Estúdio Ghibli, pô, são bonitos demais. Não tem nada demais, é só tristeza. Tristeza. Eu não sei o nome. Alguém tá falando isso. É o segundo ou terceiro filme do Clint Eastwood como diretor. O 2 no cachorro, o Marley fala no 2. Ah, mano, mentira. Tem um cara que tá falando isso, ele tá... Fala? Por que você me matou? Eu não vou falar nada, quando fala de cachorro falando... Eu dei o papo e todo mundo ficou me criticando. Bota mel na boca. Bota mel no cabelo. É verdade isso. Isso é real, meu. Você sabe disso? É real isso que ele falou? Sei lá. Você tava aqui da outra vez. Você nunca pesquisou essa verdade. Eu tava aqui da outra vez. Nem lembra mais. Eu acho que botam, não sei se é mel, mas eles botam alguma coisa na boca do cachorro. Aí fica um idiota dublando o cachorro. Nossa, que legal, que incrível. Eu sou um cachorro que fala. E o cachorro tá lá. Lambe o saco, lambe o cachorro. Tem gente que bota página de amendoim, mas aí fica outro sotaque no cachorro. O sotaque bom mesmo é com mel. Faz sua pergunta então, Ponzi. A minha pergunta é... Gaveta. Por que você não saiu de Jacarepaguá até hoje? Verdade. Porque eu ainda não tô rico pelo YouTube. No dia que eu ficar rico com o YouTube... Pelo YouTube. Pelo no restante você tá. Não, no restante eu tô pobre mesmo. Não, no YouTube eu tô sustentando a família. Eu sustento a família. Quando um dia que eu ficar milionário com o YouTube, aí beleza. Para isso você precisa se inscrever no meu canal.